Aí estamos gravando. Bora lá. Consegue me ver bem? Consigo. Que bom. Deixa eu só ligar. Vai. Bora lá, hoje vamos trabalhar o corpo todo, sempre deixar o corpo bem mole, tá? Leva lá em cima. Vamos fazer o aquecimento do corpo todo hoje também. Aí semana que vem a gente vai trabalhar mobilidade de novo. Lá atrás. Aí, puxa um pouquinho na frente. Tá quente aí também, Santa Maria? Tá, tá mais de 30 graus. Ai, que loucura! Será que o inverno já acabou? Ainda não. Puxa lá atrás. Aí. Isso. Troca. Contrai sempre o abdômen, bota o abdômen lá pra dentro. Isso, deixa o corpo bem mole. Gira um pouco lá a cabeça. Um lado. Pro outro. Isso, gira um pouco lá a coluna. Leva o pé junto. Isso, agora vai tocar lá no pé. Afastou um pouco mais, toca lá no pé. E volta. Toca no outro, voltou. Toca no outro. Isso, bora lá. Aí, fechou. Vai dar uns pulinhos lá atrás, tá? Vai trazer a perna lá atrás. Isso. Isso, continua. Bora, agora vai trazer na frente. Sem pular. Isso, agora vai fazer pulando, tá? Aí, ó, isso aí, contrai o abdômen. Aí, relaxa. Vira um pouco os braços. Isso, para trás. Aí, ó, muito bom. Aí, puxa lá do lado, puxa do outro. Vai trocando. Aí, agora vai fazer o seguinte, vai juntar um pouco as pernas, tá? E vai tentar abraçar um pouco lá os pés. Deixa eu ver se eu consigo baixar um pouco. Aí, ó, tipo assim, ó. Vai tentar abraçar um pouco os pés. Consegue? Tem que tirar o calcanhar do chão? Tenta não tirar o calcanhar do chão. Tá difícil? Ah, o máximo que eu consigo. Isso aí. Aí voltou. Tranquilo, fechou o aquecimento. Vamos lá fazer os exercícios agora.
Primeiro que nós vamos fazer um polichinelo, tá? Pra gente aquecer o corpo inteiro, tá? Foi lá em cima e voltou. Lá em cima, voltou. Lá em cima, voltou, tá? Deixa eu só pegar meu relógio. E vai ter uns que a gente vai precisar do tempo. Do polichinelo nós vamos fazer mais ou menos uns 20 segundos, tá? Tá. Então, bora lá. Um, dois. Aí. Continua. Contrai abdômen. Aí. Fechou. Relaxa. Agora a gente vai aumentar um pouco o tempo. Vamos ver. Oi. Bora lá. Vou aumentar um pouco o tempo. Foi. Vamos fazer uns 30 segundos agora. Bora, continua. Aí, fechou. Relaxa. Toma uma aguinha. Tranquilo aí, sempre respirando, soltando o ar, respira de boas, tenta o máximo respirar pelo nariz, tá? Não pela boca. Bora, agora a gente vai fazer 40 segundos. Foi lá? Contrai o abdômen. Opa. Bora, continua. Bora, Cláudia. Ai, desculpa que eu tive que sair rapidinho. Capaz, não tem problema. Aí, fechou. Vamos fazer 50 segundos agora de polichinelo, tá? Bora lá, foi. Isso, continua. Bora. Mais um pouquinho. Já vai. Vai. Até então. Relaxa. Contrai o abdômen. Bota o abdômen lá pra dentro. Respira. Sempre contrai o abdômen. Lembra sempre de contrair o abdômen em todos os exercícios, tá? Bora. Agora nós vamos fazer um exercício com o pezinho, tá? Tem o pezinho em mãos. Eu esqueci de avisar. Vou fazer o pezinho hoje. Tá? Então é o seguinte. Nós vamos subir com o pezinho lá em cima. Vamos voltar e vamos agachar. Subiu,
Desceu. Subiu, desceu, tá? Peso lá em cima, peso lá embaixo. Beleza? Esse nós vamos fazer mais ou menos uns 4 de 12 por aí, tá? 4 de 15. Bora lá? Subiu lá em cima, desceu. Dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Sempre lembrando que a gente já falou das outras aulas, tá? Afasta um pouco os pés, afasta um pouco as pernas. A ponta do pé, em vez de ficar para frente, ela vai ficar um pouquinho para o lado, tá? A ponta você vai apontar mais na diagonal, tá? Contrai o abdômen, traz sempre o quadril lá para trás e sobe, tá? Nada de levar a coluna. Sempre leva o quadril mais para trás. Bora mais uma vez. Subiu lá em cima, desceu. Dois. Três, quatro, cinco, seis. Contrai o abdômen. Sete, oito, cuida a ponta do pé. Nove, dez, 11 e 12. Relaxa. Lembra sempre de o joelho não passar tanto a ponta do nosso pé, tá? Tranquilo? Lembra sempre de se mexer um pouco, não fica totalmente parado, tá? Bora lá. Afastou um pouco o ponto do pé lá na diagonal. Subiu. Desce. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Relaxa. Lembra sempre que respirar de boa, tá? Não para de se mexer. Bora, vamos para a última. Hoje nós vamos fazer quatro séries. Bora, foi lá. Seu. Dois. Contrai do. Três. Quatro. Cinco. Se não conseguir descer muito, não tem problema. Vai até onde conseguir. Sete. Oito. 9, 10, 11, 12. Relaxa. Vamos fazer mais uma, Cláudia, não tem problema. Olha, a gente já aprendeu. A gente vai trazer lá em cima o pezinho, vai descer e vai agachar, tá? Lembra de sempre agachar como eu te ensinei. Pontinha do pé lá para fora, afasta um pouco as pernas, contrai o abdômen. Bora, mais uma vez então. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, relaxa. Bora, agora a gente vai fazer um exercício um pouco igual, um pouco diferente. Vamos fazer a mesma coisa, vamos levar lá em cima, tá? Mas enquanto a gente leva lá em cima, a gente vai fazer um passo para trás, tá? E vai trocar sempre as pernas. Beleza?
Lembrando sempre de botar a perna um pouquinho mais na diagonal, tá? Não deixar ela muito reta, rente a outra. Um pouco mais na diagonal. E vai descer, tá? Bora lá. Subiu, traz a perna lá embaixo. Um. Troca. Dois. Três. Isso. Quatro. Não conseguiu descer muito, não tem problema. Cinco. Seis. Sete, oito, nove, onze, doze. Descansa. Lembra sempre de se mexer. Desse tamanho, nós vamos fazer umas quatro séries. Bora lá. Subiu, trouxe a perna lá atrás. Um, dois, três, quatro, cinco. Isso, seis. Contrai o abdômen. Sete, oito, nove, dez. 11, mais uma, 12, relaxa, bora, já estamos na metade, foi lá, subiu, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, isso aí, 11, 12, relaxa. Bora para a última série. Foi lá. Subiu. Traz lá atrás. Um. Isso. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito, nove, dez, onze, doze. Relaxa. Vai até ligar o ventilador. Deu pra suar esse. É? É, isso é puxadinho. Bora lá, agora a gente vai fazer um mais pulando, tá? Mas eu acho que um pouquinho mais. O que que nós vamos fazer? Vamos trazer a perna na frente, vamos trazer a outra na frente. Sempre trocando, tá? Beleza? Uma perna, depois a outra. Uma perna, depois a outra, tá? Não conseguiu, só troca. Tá? Bora lá. Foi. Um. Bora. Mais ou menos uns 20 segundos. Vai trocando a perna. Então, bora mais um pouco. Ah, relaxa. Deu uns 20 segundos. Agora nós vamos fazer 5 segundos a mais, tá? Relaxa. Não pare de se mexer.
Bora lá? Foi. Isso, vai sempre trocando. Isso aí. Aí, relaxou? Vamos até 30 segundos agora. Bora lá, contrai o abdômen. Força. Mais um pouco. Aí, relaxa. Bora, vamos pro último. Vamos fazer 35 agora. Não para de se mexer. Olha, até saiu meu cadarço. Aí, bora lá, 35 segundos agora. Foi. Isso, bora. Mais um pouco. Aí, relaxa. Tá tranquilo, sempre contrai o abdômen. Show de bola. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos agachar, vamos trazer a perna frente. Opa, pé atrás. Agacha, tá, o pé atrás. Tá? Isso na primeira série. Na segunda série, a gente vai fazer o contrário. Traz o pé lá na frente, tá? A perna, no caso. Beleza? Bora lá. Vai dar mais ou menos uns 4 e 12 também, tá? Foi. Agacha, perna atrás. Agacha. Dois. Três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. Relaxa. Vamos trazer a perna na frente agora. Bora lá. Agacha. Traz lá na frente. Fechou? Trouxe lá na frente. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Relaxa. Vamos trazer o pé atrás agora de novo. Contrai abdômen, foi lá. Agacha, atrás. Fechou. Atrás, contrai abdômen. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. Doze. Relaxa.
Vamos para o último agora, pé na frente. Tranquilo? Bora. Desceu. Trouxe a perna. Dois. Contrai. Abdômen. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Nove. Dez. Onze. 12, relaxou. Agora nós vamos para o último exercício. Esse último exercício já vai ser mais relaxando, tá? Já mais se preparando para alongamento. Vamos trazer a perna atrás, a outra perna, tá? Tipo dança. Beleza? Sim. Vai dar uns 30 segundos, tá? Bora lá. Trás. Você atrás. Isso. Bora. Aí, ó. Isso. Contrai bem o abdômen. Uma perna atrás da outra. Foi. Tipo passinho. Isso. Aí, vai fechar quase 30, bora. Aí, fechou. Agora nós vamos fazer 40. Fecha. Bora lá. Foi. Isso, contrai o abdômen. Isso. Aí, ó, muito bom. Continuar. Bora, só mais 10 segundos. Isso. Aí, fechou. Vamos fazer 50 agora. Bora lá. Foi. Até 50. Contrai abdômen. Isso. Uma perna atrás da outra. Aí, ó. Leva os braços junto. Vamos movimentar os braços já. Isso. Bora lá. Vai, vai, vai. Só mais um pouquinho. Aí, só mais um pouco. Aí, revelou. Oh, fechou, relaxa. Vamos fazer um minutinho agora. Contrai bem o abdômen. Bora lá, foi um minutinho. Foi. Isso. Leva sempre o braço junto, contrai o abdômen. Isso, muito bom. Isso. Mais um pouquinho. Bora, vai que dá.
Mais uns 20 segundinhos. Isso. Bora, só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Aí, relaxou. Movimenta lá os pés lá na frente. Gira lá um pouco os braços. Para trás. Aí, dá uma girada lá no tornozelo. Isso. Para um lado e para o outro. Troca. Isso, dá uma girada lá nos punhos também. Para um lado, para o outro, para um lado, para o outro. Isso, muito bom. Vai puxar um pouquinho a cabeça. Deixa a cabeça mais cair do que puxar, tá? Troca. Aí voltou, abraça uma perna lá, olha para um ponto fixo. Troca. Isso. Agora vai devagarinho, vai descer até a pontinha do pé. Tenta tocar lá na pontinha do pé. Aí solta um pouco a pontinha, pode relaxar os braços. E volta bem devagarinho. Isso. Aí, muito bom. Fechamos por hoje, dona Cláudia. Ah, tu tá com o microfone fechado. Teve uma horinha ali que eu tive que sair, Não tem problema. Não mas tem foi problema. bem bom. Gostei dos exercícios de hoje. Ai, Parabéns. que bom. Tá liberada até quinta. Então tá. Tchau, tchau. Obrigada. Até quinta. Até.